Ah, moleque. Fala galera, beleza? Galera, tem muita gente querendo saber aí quem é a mãe do Lil Kobe. Eu pedi as fotos o rapaz que eu comprei o Lil Kobe. Ele vai me mandar, ficou de me enviar. Amanhã eu faço um vídeo aí mostrando quem é a mãe do Lil Kobe. Caso me mande um vídeo, eu boto o vídeo. Caso me mande foto, eu vou colocar foto. Mas todos vão saber quem é a mãe do Lil Kobe. No vídeo que o Maurício postou lá quando eu tava pegando o Lil Kobe, tem lá foto, tem imagens da mãe dele lá, tem até ele brincando com a mãe dele. Ela tá magricela, mas porque ela tava se alimentando. Mas também por trás da mãe também tem uma linhagem muito forte, tem um sangue muito maneiro também, uns cachorros muito brutos. Lil Kobe tá, achei esses balão aqui amarrado ali na frente de casa. Talvez é de alguma criança, não sei. Sei que eu peguei, botei nele ali pra ele brincar. Ele tá se divertindo bastante. Mas isso aí, amanhã vai ter um vídeo aí mostrando que é a mãe dele. E se eu conseguir algumas fotos dos pais, dos avós, vou botar aí também. Beleza? Forte abraço a todos. Continue o vídeo aí mostrando ali o corpo brincando um pouquinho. No corpo, aqui, ó, pega, pega. Vem, aqui, ó, pega. Ah, moleque, ah, moleque. Molecão tá grande. Tá pesando 19 quilos. Tio, pega. Pouco. Rico, pega.
Rico, vem, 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 vem. Pega, Rico. Aqui, ó. Ligou, vem aqui, ó. Pega, ligou. Pega, pega. Tá, de começo daí. Solta, solta. Solta. Vem cá. Vem cá, rapaz. Rolou a linha no pé. Solta a bola, solta, solta o balão, solta o balão. Solta, solta. Se ele soltava. Solta. Solta pra subir. Deixa o balão ir embora agora. Espera. Ei, ei. Ei, espera. Solta. Tá na. Solta. Ei. Tá doido? Soltou. Já era, mané. Foi embora. Ó. A antena parou pela rabiola, a antena. Parou pela rabiola, já era, perdeu, mané. Perdeu, playboy. Perdeu, playboy. Seu mijão. Perdeu. Perdeu. Perdeu, mané. Aqui, aqui, ó. Pera, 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 pera. Dá aqui, dá. Valeu, galera. Um abraço aí a todos. Fiquem todos com Deus.